Saudações democráticas a todos vocês, começando mais uma transmissão aqui no Coletivo do Conde. Obrigado pela presença, um super beijo, boa noite para todo mundo. Estamos ao vivo, 22 horas, 3 minutos ao vivo, pela TVT de São Paulo, pela TV 247, pelo Prerrogativas, pelo canal do Conde, pelo Facebook. E grande elenco, e estamos aqui com uma turma maravilhosa, os dois cineastas, diretores aqui, Lucas Barbi e Delane Lima. O filme sensacional sobre o nosso querido Mal. Viva Podridão, viva Garotos Podres. Meu querido amigo, escritor, crítico de cinema, Carlos Alberto Matos. Olha, vai ser muito especial hoje. A gente vai falar da trajetória do Garotos Podres, a banda aí liderada pelo Mal, desde 1982, né, Mal? Acho que 82 que foi criado, é isso, né? Mas tem uma história antes ali e tal. A gente vai tentar passar por todos esses meandros aí dessa história que se confunde com a luta política no momento ali do fim da ditadura brasileira, né? De afirmação, de combate à ditadura, de sindicalismo. Enfim, é muito legal. Eu estou super feliz aqui de estar com essa galera. Obrigado pela presença de vocês. E vamos que vamos! Carlos Alberto Matos, vou passar a palavra para você. A gente vai fazer uma rodada agora, saudações iniciais. Todo mundo dá boa noite aí para a galera e tal. E depois a gente vai trazer mais um trecho do filme e vamos começar o nosso debate. Carlinhos, passo para você. Valeu, saudações lulistas para todos. Obrigado, Conde, mais uma vez pelo convite para estar com você. Estava com saudade dessa salinha virtual aqui, que há tempo eu não vinha. Que beleza estar aqui com o Delane, com o Lucas, com o Mal, essa figura maravilhosa que eu aprendi a amar vendo o filme do Delane e do Lucas. 40 anos de Garotos Podres, 42 anos de PT. Pô, é muita efeméride, né? Muita efeméride esse ano. Então, é isso. É um super prazer. Eu acho que a conversa vai ser linda. Obrigado, Carlinhos. Vou passar para o Mal agora, para o Mal fazer a saudação. As faces do Mal. O Mal, né? Com esse nome. E é o punk mais doce que eu já vi em toda a minha vida. Meu querido Mal, seja muito bem-vindo. É uma honra falar contigo. Bem, então, em primeiro lugar, uma boa noite. Um abraço a todos os nossos ouvintes, agradecer o convite do nosso amigo Conde, que é uma referência da mídia alternativa nesse momento tão difícil que nós estamos vivendo, né? Que estamos vivendo sobre um regime fascista, né? E a resistência contra o fascismo ele se faz, em grande medida, através dessa mídia alternativa que, heroicamente, está na resistência. Então, eu só posso dizer que eu sou muito grato em ter a oportunidade de estar aqui, ao lado do Conde, do Carlos, do Lucas e do Delane, né? O Lucas e o Delane, que são dois grandes diretores de cinema, que produziram uma obra realmente de grande qualidade, que a gente vai estar batendo papo durante a noite. Obrigado, Mal. Mais uma vez, o pessoal já está reagindo aqui no bate-papo. Vou passar para o Lucas. O Lucas, ele tá, talvez ele não fique aqui toda a live com a gente, porque ele está com uma questão ali para ter de tomar um cuidado muito especial. Lucas, eu passo para você a palavra, fica totalmente à vontade. Parabéns pelo belíssimo filme que você aí dirigiu junto com Delane Lima. Pode abrir o microfone aí, querido. Opa, aí. Pô, valeu demais, muito feliz de estar aqui. Vou ver até quando que eu consigo perdurar aqui na conversa, mas só dizer que estou muito feliz com o convite aqui, com a presença de vocês, e sempre bom voltar aqui, encontrar o Mal, Delane, conhecer agora melhor você, Gustavo, Carlos, e é isso, vai ser legal conseguir falar um pouco sobre o filme, apresentar. Vamos tentar pelo menos um bloco, Lucas, nesse próximo bloco aí. Delane, meu querido! Desculpa. Delane, tudo bem? Seja muito bem-vindo. Já elogiei tua camisa, vou elogiar de novo aqui para todo mundo ver que eu vou querer comprar uma camisa igual a essa. Tudo bem? Você ali na República, ali, nos camelô da República, você vai encontrar a camisa boa. Então, boa noite para todo mundo. Quero agradecer o convite, é muito massa estar aqui, né? É bom demais estar podendo conversar sobre o filme, né? Rever o Mal, Carlinho, que é um parceiro também nosso aí há muito tempo, brigadão, Conde, Luquinha também, que a gente ficou aí uns quase 4 anos aí atrás do Mal o tempo inteiro, e
tentando correr atrás de fechar esse filme, né? Então vamos falar um pouquinho sobre ele. E a gente está feliz pra caramba pelo convite. E simbora! Simbora! Olha só, vamos ver agora um trecho do filme para a gente abrir o próximo bloco. Tá aqui no jeito. Vamos lá, na tela. Avenida Tiradentes, bem em frente do quartel da Rota, do lado do Comando Geral da PM, dos três batalhões de choque, regimento de cavalaria, e os caras não acreditavam. Tipo... É, tinha um tempo, né? Você vê assim, fechava o trânsito aqui, corria entre os carros, mas tinha um tempo, porque a tropa de choque ela chegava em 15 minutos, então a gente tinha que sair correndo daqui até a luz, né? E na luz a gente desaparecia no metrô. Trecho do filme aqui do Lucas Barbie, do Delany Lima, As Faces do Mal. Mal, eu queria começar te perguntando o seguinte, eu achei muito forte esse trecho aí do filme, em que tem a música e os palanques, os sindicalistas, a imagem do Lula nos anos 80 e tudo mais. Eu queria que você falasse um pouquinho desse momento. Você teve muitas manifestações nos anos 80, a cena punk do ABC nasceu nesse contexto. Queria que você falasse um pouco disso para a gente, desse momento da tua carreira. Foi um momento muito bacana, de muita afirmação, né? E de tentar trazer a democracia de volta para o país naquele momento. Então, querido Mal, a palavra é sua. Bem, eu nasci em 63, né? E antes dos anos 80, eu já tive algumas experiências, né, em relação à vida política daquela época. Quando eu tinha 14 anos, ainda estava na oitava série, eu me lembro da greve dos estudantes de 77, que era a greve de estudantes universitários, né? Na época, eu estava na oitava série, com um caderninho debaixo do braço, e foi a primeira vez que me pararam para pedir documento. Foram três sargentos de aeronáutica. Era a época que você ser estudante era considerado alguém de extrema periculosidade, muito mais do que qualquer bandido ou marginal ou qualquer coisa parecida, né? Foi ainda em 77 a primeira vez que eu corri da polícia de choque, experimentei o cheiro da bomba de gás, né? Isso no centro de São Paulo, em 77. Era aquela coisa, acontecendo tudo aquilo, você não podia ficar de fora, nem que seja como um mero espectador, né? Então, acho que foi essa a minha primeira experiência política, né? De acompanhar, de uma certa forma, à distância, né? Mas sentindo um pouco o defeito da repressão da ditadura militar. Depois, no início dos anos 80, eu fui estudar no ensino médio na ET Lauro Gomes, que fica no centro de São Bernardo, na época das grandes greves dos metalúrgicos do ABC, 79 e 80. E eu estudava do lado do Paço Municipal, próximo do estádio da Vila Euclides. Então, eu era aquele garoto que matava aula para ir ver greve, né? E diante da repressão generalizada que havia, não havia como ficar neutro,
Né? E, naquela época, meu jovem coração de estudante sindicalista, né, estudante secundarista, né, se solidariza com os mais humildes, aquele, com o lado mais fraco, aquele que é da vítima da violência. Né? E eu acho que isso, essa experiência me marcou muito. Né? Foi uma época que muito policial da polícia de choque teve problema de deslocamento de coluna, porque eles usavam os cacetetes de madeira enormes, e ao bater nos operários, deslocavam a coluna. Né? Então, imagina o coitado que estava levando a cacetada. Né? E quando a gente chegava em casa, ligava a TV na Rede Globo, o noticiário distorcendo toda a realidade, distorcendo os fatos. Então, essa foi uma experiência imperdível. Também era a época do ressurgimento do movimento estudantil secundarista. Né? E, para mim, foi importante também, logo depois, quando eu arrumei meu primeiro emprego, né? A primeira coisa que eu fiz foi correr para o sindicato para me sindicalizar no sindicato da minha categoria. Porque, para mim, se filiar ao sindicato equivalia a me tornar gente grande, digamos assim. Né? Então, eu acho que essas experiências marcaram muito, e é o período de nascimento do Garotos Podres. É o período final da ditadura militar, é um período marcado por essa resistência contra a ditadura, é um período de emergência dos movimentos sociais de resistência que marcaram todos a década de 1980. É o momento em que surge o PT, que surge a CUT, né? Então, nós tivemos, a partir do final da década de 80, um período de ascensão desses movimentos sociais. E eu acho que Garotos Podres, em grande medida, o punk rock, de uma maneira geral, aqui no Brasil, né, tem uma grande influência desse momento político, que é o momento final da ditadura, esse movimento de resistência. É isso, né? Que a gente até lembra, assim, puxa, quando a gente tem um governo, a ditadura, né, produziu tanta cultura boa no Brasil, mas não é a ditadura que produziu, a cultura que respondeu a tudo isso à altura e no tempo que a gente viveu bem, né, no período democrático aí, talvez há uma tese que diz que a cultura ficou um pouco ali a desejar. Ô Carlos, Alberto, Matos, Carmatos, meu querido. Aqui no roteiro que a nossa produção mandou, você faz sua intervenção agora para Lucas Barbi, Delane Lima e Mal, quem você quiser. Vamos fazer aqui, mas vamos rodar essa brincadeira que daqui a pouco a gente volta no Mal de novo. Deixa eu abrir seu microfone aqui para você fazer a sua fala e daqui Beleza, a pouco eu vou bater papo aqui que está super divertido. Que bom. Não, acho bacana esse trecho que você acabou de passar, Gustavo, porque ele faz essa... eu acho que é um dos grandes achados do filme, que é fazer essa conexão entre a energia que rolava no palco dos Garotos Podres e a energia que rolava nos palanques, nos comícios e tal da época e na luta sindical da época. Né? Então, há uma relação muito forte de energia que corre entre plateia e palco, entre plateia e palanque, entre massa e liderança, tal, que eu acho lindo no filme isso. Mas eu queria perguntar para o Delane, pedir para o Delane, aliás, que conte para a gente essa história desse encontro onde nasceu o filme, onde nasceu a ideia do filme, esse seu encontro com o Mal, como é que foi, e depois que o Lucas fale e comente como ele entrou no lance do filme e como a coisa prosseguiu com vocês dois juntos. Delane conta para nós o encontro inicial e Lucas conta o desenvolvimento. O legal é sempre assim, agora com o tempo, né, a gente vai começar a organizar as ideias. Né? Então, eu já comecei a entender como foi tudo. Né? Quando eu era adolescente em Fortaleza, né, a gente tinha uma rádio lá que chamava... tinha um programa de rock na rádio universitária. E uma vez eles botaram o primeiro disco do Garotos na íntegra, né? Que era um disco de sucesso na época, né? Chegar a 50 mil cópias de vinil naquela época, um selo independente, uma banda independente, né?
Então, eles alcançaram muitos lugares. Foi recorde, né? Na época, né? Foi recorde na época de venda, né? Porra! Sim, se eu não me engano, vendeu até mais do que Cazuza na época, né? Assim, na época, o disco do Cazuza na época, né? Mas aí eu fiquei assim, eu escutei a banda, pirei, né, na época, escutei esse disco, e na minha juventude, assim, a gente ia para um baile, né, que a gente chamava, assim, é tipo como se fosse um percussor do baile funk, né, mas assim, tocava forró, música eletrônica, e no final, e tocavam as baladas, aí no final, quem não pegou ninguém, né, ia para o rock and roll. Era uma sequência de rock and roll e abria justamente com rock de subúrbio do Garotos Podres, né? Então virou uma espécie de hino para mim, assim, né? E era isso, na periferia de Fortaleza, né? Nos bairros do Montese, Zé Walter, rolava esses bailes, chamava Arroz com Fumo na época, e o Garotos Podres sempre abria, né? Como um hino para a gente, assim, né? E isso ficou comigo, né? E esse espírito punk também veio para o meu cinema, né? Eu comecei a produzir a minha arte por causa dessa estética e dessa filosofia punk do faça você mesmo, né? Grande parte do meu trabalho, para mim, quem me conhece sabe que eu produzo sem grana, e, enfim, às vezes eu consigo um edital para finalizar, como foi o filme do Mal, né? Que a gente teve o privilégio de conseguir essa grana para finalizar, mas aí passaram-se décadas, né? Eu estou em São Paulo trabalhando no filme da Petra, no Democracia e Vertigem, na montagem lá, e aí eu tô montando material, vendo material bruto ali, montando, e aí, de repente, cara, no dia que o pessoal, os conservadores tentaram invadir o prédio do Lula, né, tentaram chegar lá junto, o pessoal, uns grupos de esquerda foram para frente do prédio do Lula, né, sindicalistas, o pessoal do Movimento Sem Teto, enfim, uma galera foi lá para defender o Lula. E aí, no meio daquela coisa toda, daquela confusão toda, eu olho assim, caralho, isso é o Mal? Isso é o Mal, cara? Do Garotos Podres, bicho? Na hora, cara, eu peguei e mandei uma mensagem para... Eu cacei ele no Facebook, sei lá, cara, tentei achar e-mail dele, falei, cara, eu vou... Aí achei no Facebook, e aí mandei uma mensagem para ele. Marrom, quero fazer um filme contigo, cara. Aí ele foi e me respondeu, ele conversou, né, pediu muito que o filme não fosse muito personalista, que trabalhasse mais a história, esse momento histórico do país, enfim. A gente teve uma conversa, e nisso, paralelo a isso também, eu e o Lucas, a gente já tinha vontade de fazer uma série de filmes antifascistas, né, e a gente ia começar sobre um coletivo anarco-punk em Belo Horizonte, que chamava Gato Preto. Só que aí, cara, a vida, né, vai mudando, e a gente veio para São Paulo, enfim. E aí, em determinado momento, nessa empolgação que eu tinha acabado de falar com o Mal, eu fui assistir o filme da Guta, né? Me deu um branco agora. O Processo. A gente foi assistir O Processo, encontrei com o Lucas lá no Processo. Olha que coisa, eu estava trabalhando no filme da Petra, fui assistir O Processo, e aí, cara, encontro com o Lucas, e aí a gente vai tomar Quer dizer, eu não bebo cerveja, mas a gente foi para um boteco lá trocar ideia. Você não bebe cerveja, Delane? Cara, não. Eu já bebi. Eu tenho um problema com bebida, infelizmente. Eu tive que parar. Mas, assim, tô ótimo. Mas, assim, na época a gente se encontrou e aí a gente trocando uma ideia, eu falei, pô, Luquinha, vamos fazer você topa fazer o filme do Mal, já que a gente já ia fazer um trabalho... um documentário antifascista, nada melhor do que fazer com um grande personagem antifa, né, da nossa região, né, onde a gente está morando agora, né, na cidade de São Paulo. E aí é isso, aí pronto, aí a gente foi e começou. Passa para o Lucas agora. Vamos ouvir o Lucas. E antes de colocar o Lucas aqui, você falou que a iluminação dele é Rembrandt, Rembrandt. Daí explica para mim como é que fica tão bom assim a iluminação, porque daí eu vou querer fazer aqui também, viu, o Barbie? Passando aí para você, querido, pode. O Lucas pode ser contratado. O Lucas pode ser contratado, ele cobra baratinho para a consultoria. Cobra baratinho, né? olha só, antes do Lucas falar, só lembrar que o Delane também é músico e teve várias bandas punk. Tá? Depois, não, eu entendi que ele era fã do Garotos Podres, desde sempre. Né? E músico também, punk também foi. Vamos lá. Lucas, como é que você entrou nessa? Já conheço o Delane há muitos anos, né? A gente chegou a fazer um longa junto em Belo Horizonte, talvez em 2014, que ele dirigiu e me chamou para fotografar.
Mas a gente já se conhecia de antes disso. Inclusive, antes mesmo do cinema, a gente já se esbarrava muito em Belo Horizonte, no, nas coisas que estavam acontecendo aqui. Mas, realmente, a entrada no, no filme do Mal foi isso. A gente saiu da sessão lá no Não É Tudo Verdade, daquele filme de terror, né? Então, a gente saiu ali completamente abalado, né? Depois de ver todo aquele show de horrores do, que foi o processo do golpe. E aí a gente precisou dar uma esparecida e conversar, e aí no meio disso ele me veio com esse convite, eu achei super... enfim, fiquei muito feliz com o convite também, é uma banda que eu também sempre gostei, e eu acho que fez total sentido da gente... Eu não sei, eu acho que também nesse período, logo depois do golpe, a gente estava muito sem saber o que, que ia acontecer, e achando que tinha que fazer alguma coisa, né? Assim, eu acho que a ideia de começar a fazer esse filme foi pensando, bom, também ficar aqui sentado sem fazer nada não é muito caso, então acho que foi, sem dúvida, uma coisa motivadora, né? Nesse sentido, assim. E aí, o que, que você acha que você agregou ao filme, Lucas, especificamente? Como é que era o trabalho de você? Foi assim, o filme foi levantado assim, nós dois fizemos quase tudo, né? Assim, então essa história mesmo que o Delane veio falar, né, do, do Faça Você Mesmo, a gente realmente saiu nós dois com duas câmeras, uns microfones, e a gente saiu filmando e acompanhando essa figura incrível, assim. Então posso dizer que contribuí aí com 50% da filmagem, né? Você sabe que eu fico pensando aqui? O Lucas tem toda uma formação, eu estou colocando aqui na legenda, né? A biografia de todos que estão participando aqui. Formação na França e tal, de muita coisa, uma formação muito bacana. E eu fiquei pensando aqui, Carlos, Mal, Delane, Lucas, na... possível trajetória internacional desse filme, né? Eu fico imaginando um londrino assistindo o punk do ABC e essa figura fantástica que é o Mal. Desculpa, Lucas, eu não sei se eu cortei a sua conclusão, não. Mas eu devolvo para você, desculpa. Não, eu tô. Não? Na verdade, o Delane já tinha falado a minha pergunta, né? Então eu estava aqui tentando... Olha só. Desculpa, querido. Deixa eu, tem muita gente comentando aqui, vou trazer comentários e a gente vai para mais um bloco aqui. Olha só, o Rei da Coerência está dizendo: é bom o episódio de Provocações que vai um punk conversar com o Abu. O Mal, você deve ter ido no Provocações com o Abu, né? Com o Abu Janra? Certamente. Eu tenho que ligar o microfone, Mal? Pode ligar. Não cheguei aí com... Não foi no Abu Janra? Foi uma pena, né? Depois ele faleceu, né? Daí... Pois é. Aqui o Robson Silva. Punk é o estilo musical dos trabalhadores. Jennifer Carrion. Estão todos uns gatos. Essa eu adorei. Adorei. Olha só. Eduardo Almeida. Os meus vizinhos obrigado, gostam Jennifer. Tanto... Os meus vizinhos gostam tanto da Terceira Internacional dos Garotos que quando eu toco a todo volume, eles ficam batendo nas paredes. É o próximo trecho que a gente vai ver aqui, a Internacional Socialista. Léo falando, camisa bacana mesmo, mas é da galeria, tá falando aqui pro Delane. Josi Gomes, belíssima camisa, que o pessoal vai na onda, né? Ô, Carlinhos, vamos passar o outro trecho ou você quer comentar um pouco aí essa... Vamos lá? Então tá aqui no jeito, vamos mais um trecho, daí a gente volta para cá. Na tela. Um operário nas barricadas da Comuna de Paris em 1871 compôs um poema que mais tarde foi musicado e se transformou-se num dos principais hinos da classe operária, a Internacional. Música.
Tá aí o trechinho sensacional do Internacional, da Internacional Socialista aí. Carlinhos, passo para você. Deixa eu abrir o microfone. Vou fazer uma pergunta para o Mal, então. Mal, vocês fizeram várias versões, né, de grandes canções políticas, como Bella Ciao, a Internacional, o lado da Revolução dos Cravos, Grande La Morena. E no filme, Nas Faces do Mal, se comenta um pouco como era o teu processo de criação dessas músicas a partir de conversas que você tinha com o pessoal da militância, etc. Eu queria te perguntar, assim, numa definição muito simples, o que é a música para você? Olha, para mim, a música é, antes de mais nada, uma forma de dar ritmo às ideias. Então, a música não é apenas uma manifestação artística destinada ao deleite das pessoas. A música é uma forma de intervenção política, né? Então, a música ela é, digamos assim, o instrumento pela qual é possível você debater as ideias, né? Então, nesse sentido, nós tivemos, digamos assim, essa preocupação ao longo dos 40 anos dos Garotos Podres, né? De estar, inclusive, procurando divulgar, né, algumas músicas que têm alguma importância e significado para a luta pela emancipação da classe trabalhadora, né? Entre elas a Internacional. Né? Hoje que nós vivemos um período muito difícil de ditadura, então a luta pela democracia, então Grândola Vila Morena, né, que é do Zeca Afonso, que é um clássico da música portuguesa, que resgata bem essa resistência do povo português contra a ditadura. Avante, né, do Luiz Cília, Avante Camarada, do Luiz Cília, que mostra, que resgata essa luta do Partido Comunista Português na resistência, como principal força de resistência contra a ditadura salazarista. Então, nós temos várias músicas que eu acho que pega esse contexto, né, da qual nós surgimos. Né? O contexto que os Garotos Podres surgem há 40 anos atrás era o período final da ditadura, era esse período de resistência contra a ditadura, da luta pela democracia. E hoje nós vivemos novamente num novo regime de exceção. Não podemos dizer que o governo Bolsonaro é um governo de normalidade democrática. Ele está aí todas as semanas ameaçando de golpe, etc. Então, nós continuamos necessários, digamos assim, eu diria infelizmente, continuamos necessários porque nós temos que procurar ou contribuir para que as massas se levantem e se organizem na luta pelos direitos básicos e fundamentais do ser humano. Né? Porque a direita que está no poder é uma direita que, inclusive, nega como valor os direitos universais do ser humano.
nega os direitos humanos, quer dizer, é a barbárie. Né? E nós, digamos assim, procuramos fazer coro junto com os demais trabalhadores nessa luta pela defesa da civilização contra a barbárie fascista. Isso, né? Maravilhoso, maravilhoso. Mal, eu vou aproveitar, só um instantinho, Gustavo, eu vou aproveitar a concisão do Mal e vou esticar um pouquinho a minha pergunta. Mal, a gente vê no filme você colocando um broche aqui do Mao Tse Tung, mas é claro que seu nome não tem nada a ver com Mao Tse Tung. Fala um pouquinho, por que Mal? O que é Mal? De onde veio o Mal? Mal, na verdade, é meu sobrenome, né? E é um sobrenome de origem galega. Então, meus avós paternos eram de uma região da Galiza, que é Val do Mal, ou Vale do Rio Mal, que provavelmente a origem do nome é de origem celta. Mal significa, no Vale da Risada, né? Significa careca ou sem pele. Sem pele, né? Tanto é que tem alguns personagens históricos ou da mitologia, como, por exemplo, na Irlanda tem o Conan Mal, né? Que é o Conan careca. Né? A Grace O'Malley, né? Que é a pirata irlandesa, que o nome original é Graine Mal. Né? Então, essa origem, né? da Galiza, que é uma região autônoma do Estado espanhol. E você veio para o Brasil e foi para Mauá. Você nasceu no Brasil em Mauá, quer dizer, quase um... Mauá. Tinha até um colega meu que brincava comigo, ele falava assim, Mauá vai de Mau a Piau. Só o pessoal antigo entende, Piau é o Lin Piau, que era o... Comandante do Exército Popular de Libertação da China. Ô, Conde, depois você corta esse trocadilho na edição, tá? Eu vou trocar, pode deixar que eu troco. Gente, olha só, tá divertido isso aqui. Assim que é gostoso esse bate-papo aqui mais tranquilo. Estamos ao vivo, tá, gente? Pessoal aqui que está assistindo a gente na TVT, no 247, 22h35. Eu queria saber do Delane e do Lucas quanto tempo que foi a montagem, quer dizer, a captação das cenas. A estruturação desse trabalho, né? Porque tem toda uma estrutura para você fazer, captar cenas e depois levar para edição e montar essa narrativa, porque o filme ficou. Eu estava falando para o Delane, para o Lucas aqui no backstage, né? Uma elegância, assim, né? Uma dicção suave que não sei até que ponto é um contraste com a cena punk, porque a cena punk nesse filme. Ela está atrelada a uma questão política, fica muito interessante, fica ali plena de sentidos e tal. Enfim, eu queria que vocês falassem um pouquinho mais uma vez dessa construção aí. Delane, pode começar falando, e depois o Carlos, se quiser complementar aí a nossa. A gente começou praticamente na volta dos. O Mal tinha acabado de ganhar na justiça e de poder usar o nome, né? Então a banda volta com o nome, eles estavam usando os Espiões Secretos, né? Então tinha acabado de voltar, acho que era 2018, e a gente começou o processo nesse período e foi até o início do Covid, assim, né? Acho que na primeira semana que anunciaram que ia ter lockdown, a gente encerrou e a gente já... Na verdade, a gente sentiu que nesse período, né, de 3 anos que a gente ficou filmando, porque como a gente fez por conta, né, a gente fez um processo bem independente mesmo, a gente fez um processo um pouco lento, assim, né? A gente fez durante 3 anos. A gente pegava um final de semana... Gravava o Mal, pegava uma aula do Mal, gravava, bem aos poucos mesmo, né? E foi massa porque também a gente pegou toda essa transição política no país, né? A gente pegou desde, sei lá, do golpe até, sei lá, a eleição do Bolsonaro e um pouquinho do Covid ali.
Então, a gente pegou esse momento todo difícil aí no país e foi isso. A gente foi fazendo aos poucos, porque como a gente era isso, a gente tinha que pagar as contas e tal, tinha que fazer nossos trabalhos e a gente pegava sempre uma brecha e gravava. E aí, quando a gente sentiu que tinha um material, a gente conversou e bolou um roteiro. E desse roteiro, a gente pensou em mandar um projeto na tentativa de conseguir uma grana para finalização, porque a gente queria usar arquivos. Porque, assim, a gente faria um filme de qualquer forma, né? Assim, a gente montaria um filme. Mas não teria esse filme sem esse subsídio, né? Porque, enfim, a gente pegou imagens de vários lugares e são caras, né? Tem imagens da TV Cultura, tem arquivos de película, enfim. Então, fora também o processo, né, de montagem, porque como a gente gravou esses anos todos, foram muitas horas de filmagem, né? Quem vê o filme, assim, passa os 80 minutos e fala assim, ah, foram lá filmar de manhã, de tarde e de noite, né? Eu li até uma matéria que fala assim, ah, filmaram o Mal de Manhã dando aula, de tarde no movimento social e à noite no show. Aí eu digo, nossa, 3 anos, assim... Mas, enfim, aí foi isso. Aí a gente tentou os editais, não ganhamos. Aí abriu o Aldir Blanc, né? Que foi maravilhoso para a classe artística, né? Infelizmente, a gente está vivendo esse momento de sucateamento da cultura, né? Propositalmente, né? E ao mesmo tempo, essa demonização do artista, né? Enfim, todo esse momento que eles procuraram como a arte, de certa forma... Não que todo artista seja progressista, né? Porque não é. A gente sabe que tem vários artistas aí que, enfim, são piores do que um monte de conservador que está por aí, mas grande parte da produção cultural no país ela é de resistência, né? Então, para eles era de interesse sucatear a arte, né? E aí a gente teve essa reviravolta, né, da oposição de conseguir aprovar o Aldir Blanc, e aí a gente mandou. E tivemos assim, a gente até chegou fomos os primeiros suplentes, assim. Nem ganhamos de cara, né? Mas aí houve uma sobra de uma verba do interior que eles trouxeram para a capital e acabou que a gente subiu e ganhou e foi massa, assim, porque aí a gente pôde... a gente ia fazer a montagem muito lenta, igual o processo de filmagem, se fosse sem dinheiro também, né? Como teve uma verba, né? Que nem é uma verba pequena, mas que foi massa porque... deu subsídio para a gente estar podendo fazer com calma e se dedicar ao filme, né? Porque eram muitas horas, né? Muitas horas de material. E a gente, nesse processo também, a gente conheceu o Daniel Peck, que é o nosso produtor, e é um cara massa, porque é um produtor criativo, o cara trouxe várias ideias também, é um cara que participou muito desse processo de montagem também, e desse processo também de captação desse subsídio, né? Para tentar finalizar com qualidade, né, para a gente poder ter um cartaz legal, ter esse material de arquivo, ter um... Aliás, o cartaz tem um motivo da estética russa, né? Tem uma coisa total, muito legal. Total, construtivista, total. Me lembrou muito o Carvalho, o Fernando Carvalho, ilustrador, que usa essa estética assim para fazer. Ô Carlinho, tá desligado seu microfone. O Rodchenko, a estética do Rodchenko. Rodchenko, né? Ô Lucas, na montagem vocês... tiveram que dar essa estrutura que atendesse esses três aspectos do mal, né? Porque não é um filme sobre punk, não é um filme político, não é um filme sobre história, mas é as três coisas ao mesmo tempo. Então, como é que vocês trabalharam para articular essas três faces do mal, né, no filme, que está muito bem trabalhado, por sinal? Eu acho que, como falou, assim, a montagem, mesmo sendo mais rápida por conta do edital, ainda foram, digo aí, uns 5 meses de montagem, né? A gente vai, avança, aí resolve testar uma coisa nova, aí gosta ou não gosta, aí tem que dar um passo atrás, né? O processo de montagem, ainda mais uma figura tão, tão rica e complexa, eu acho que tinha muitos caminhos, né, para chegar. E... além de muitos caminhos, muitas histórias, né? Muitas histórias também que ficaram para de fora, personagens que acabou não conseguindo entrar, para a gente conseguir chegar nessa coesão, assim. Mas uma coisa que sempre foi certo para a gente seria conseguir privilegiar a figura do mal, sobretudo, né? Fazer um documentário sobre o mal, né? Não,
não unicamente sobre a música, não unicamente sobre a história, mas que conseguisse juntar tudo isso como ele mesmo faz. E finalmente, eu acho que assim, o mérito é muito dele também, né? Que ele consegue ser... Ele consegue achar esses pontos de contato entre essas muitas faces, né? Assim, eu acho que para a gente foi mais ali um trabalho sofrido de polir, né, e de conseguir, né, elaborar ali um discurso contínuo do que conseguir realmente... Difícil. É, o Mal, você se sentiu representado, Mal, no filme, afinal de contas? Eu acho que sim. Eu acho que o Delane e o Lucas, eles foram muito felizes em conseguir fazer aquilo que eu esperava do filme, que não fosse um filme tão personalista, embora a minha pessoa seja o fio condutor do filme, mas, apesar disso, é um filme que descreve muito bem o contexto histórico da banda Garotos Podres, o contexto histórico e político que nós vivemos. Né? O Max Pinho, que está aqui fazendo pergunta, tal, ele até lembra, né, essa história do Garotos e o Sindicato dos Metalúrgicos. Então, para o nosso primeiro show foi no fundo de greve, né, do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC em 1983. Né? E nós tivemos o prazer, em 2019, na época que o Lula estava sequestrado nos cárceres de Curitiba, tivemos a oportunidade de tocar no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC novamente, em 2019, que aparece, inclusive, a gente cantando Internacional no filme. Né? Então, eu acho que o filme, o grande mérito do filme é essa dificuldade de você fazer um filme, digamos assim, biográfico, mas que vai além da personalidade do biografado. Aliás, que o biografado se torne, digamos assim, uma desculpa, digamos assim, para você contar uma história, para você fazer um... Falar no contexto, né? Fazer um documentário de uma época. Então, eu acho que isso daí foi um trabalho genial do Delane e do Lucas. Bacana, concordo. Deixa eu aproveitar, eu estou aqui com muitas mensagens que eu já selecionei no bate-papo para ler aqui, mas eu queria, já que o Mal falou do Lula, perguntar um pouco de como você passou esse período da prisão política do Lula e que agora se reverteu, porque a gente, enfim, a gente sofreu muito, né? O Brasil sofreu muito. Ao mesmo tempo, durante a prisão do Lula, houve uma mobilização também bonita em nome do Lula, e acho que isso é o resultado agora, é essa liderança assustadora que nunca aconteceu antes com a esquerda brasileira. Então, Mal, naquele período lá, como é que foi para você dando aula, enfim, lá com os teus alunos, acho que você estava fazendo show também, como é que era para você a prisão política, como é que você vivenciou esse momento? Bem, em primeiro lugar, eu moro em São Bernardo, a mais ou menos 500 metros do prédio onde mora o Lula, e também uns 500 metros do Sindicato dos Metalúrgicos. Estou no meio do caminho. Né? A primeira vez que tentaram sequestrar o Lula, né, que foi aquela coercitiva, qualquer... Condução coercitiva. Coercitiva, né? Eu estava em casa e eu começo a ouvir aquele barulho de helicóptero que não parava. Que era o helicóptero da imprensa, daí eu ligo a TV, né? Rede Globo, noticiando que a Polícia Federal estava em frente ao prédio Lula. Então, nem tomei café, simplesmente coloquei uma camiseta vermelha e fui para a porta do prédio onde o Lula mora. Né? Depois... nos outros acontecimentos, teve uma vez que o pessoal de extrema-direita tentou invadir o prédio do Lula. Né? E foi uma coisa tensa, porque os metalúrgicos chegaram lá para proteger a entrada do prédio, alguns chegaram a ser agredidos fisicamente. Eu cheguei logo depois, quando a coisa já estava
um pouco mais tranquila, só que a coisa só sossegou mesmo quando chegou um ônibus do MTST, né? E para nós foi como chegar a 7ª Cavalaria, né? E foi a cena que o Delaney descreveu que me viu lá durante a filmagem. E durante a época que o Lula estava no sindicato, não dava nem para dormir aqui onde eu moro, né? Porque era helicóptero praticamente de noite, né? Então, dentro dessa situação, não tem outra coisa a fazer senão ir para o sindicato, né? Então, digamos assim, a minha participação, digamos assim, nesse período foi uma participação de escudo humano, digamos assim. Se tivesse que apanhar, eu ia apanhar junto, porque eu não tenho condições de bater ninguém, não tenho arma, não tenho nada, mas eu estou ali para fisicamente ser solidário com alguém que está sofrendo uma tremenda injustiça e contra um regime que estava e está suprimindo o direito dos trabalhadores. Está aí a reforma previdenciária, a reforma trabalhista, né? Então, chega um momento que nós temos que, digamos assim, colaborar com a luta, não apenas no campo das ideias, mas também nós temos que colaborar fisicamente, muscularmente, nem que seja como um simples escudo humano, né? Aquele que está lá se oferecendo para apanhar, se for necessário, da polícia, dos manifestantes de extrema-direita, está lá para fazer volume, fazer corpo, né? Então, então, nós temos que nos solidarizar na luta contra todas as injustiças que se cometam contra qualquer ser humano. Então, eu acho que essa é a primeira questão da nossa solidariedade ao Lula, que vai além da solidariedade política. Ela vai também dentro desse esboço da solidariedade em relação ao ser humano, alguém que está sendo vítima, alguém que a polícia invadiu o apartamento do cara, revirou o colchão, roubou o tablet do neto. Quer dizer, queriam levá-lo para Curitiba, não foi porque parece que a aeronáutica não deixou. O pessoal do Bolsonaro já estava com rojões no aeroporto de Brasília esperando a chegada do Lula. Quer dizer, aquilo era uma operação de sequestro de um juiz que hoje nós sabemos é um juiz profundamente desonesto. Então, eu fico sinceramente muito feliz e até auto-envaidecido, se é que existe essa palavra, né, de estar do lado certo, de estar do lado certo da história, que é do lado dos trabalhadores, dos mais pobres, dos humildes. É isso. Esse orgulho ninguém nos tira, Mauro, né? Esse orgulho ninguém nos tira. Emocionante, emocionante esse relato. Deixa eu ler aqui os comentários, senão eles vão acumular, porque tem muita gente comentando aqui. Deixa eu pegar aqui o Eduardo Luiz Correia. Mal não é só historiador, é história. Ah, que bonito aqui. Abraço, Chico Podritos. José Eduardo Tagliari. O Mal foi meu veterano na ETI, Lauro Gomes. Estudou história com minha esposa na USP. Está aqui o José Eduardo. Olha, é um momento de encontro também aqui, a live... gostosa por isso, né? Muitas pessoas, os alunos do Mal devem aparecer por aqui, tal, tá, fã-clube. Lu Rezende, doida para ir ao show dos Garotos Podres. Qual é a próxima data de show em São Paulo, Mal? Mal, já pode falar. Já tem data, não? Eu acho que tem alguma coisa no dia 19. 19 tem show, mas eu não estou com a agenda aqui. Não, né? Depois de fevereiro, né? 19 de fevereiro. Março. Jailson Ferreira da Silva. Delaney pegou leve em falar que conservadores que invadiram o Instituto Lula, o nome certo são fascistas, que a gente tem a obrigação de mandar eles de volta para o esgoto que vieram. Viva o punk! Está aqui a mensagem um pouco truncada, mas o Delaney falou de conservadores, né, Delaney? Aquele eufemismo básico, né? Aqui, Salomé Lu, bravo. Johnny Mal, falando em hino, gostei muito da versão do Bella Ciao do Escamundongos, com participação do Mal. Eu tô aqui emocionado com essa descrição aí do Mal de colocar o corpo, né?
para defender, chega uma hora que não adianta mais você só falar ou só fazer o cartaz, você tem que realmente ir lá. E esse processo com relação ao Lula, nesse período da coercitiva e depois que ele foi para o Sindicato Metalúrgico, realmente é uma coisa muito impressionante. Assim. A gente tem mais um trecho do filme. Eu queria falar para o Lucas, mandei uma mensagem aqui, mas não deu tempo, que o Mal estava terminando de falar. Lucas, você fica totalmente à vontade. Você está com a gente aqui, está ficando. Eu estou ficando feliz de você estar ficando aqui. Você tinha que, eventualmente, só dar uma passadinha. Mas vamos para mais um pouco aqui. A gente fala no backstage aqui, até onde você vai. Vamos para mais um trecho de filme, Carlos? Vamos nessa? Então tá na tela aí. A minha banda, Garotos Podres, fez a sua primeira apresentação pública em 1983, num festival beneficente ao fundo de greve do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, que foi em Santo André, no Teatro Municipal. Quando era jovem, eu vi muito as atividades do sindicato. Como que eu vi essas atividades? Bem, eu era estudante da Etilauro Gomes, né, ali do lado do Paço Municipal, né, e nas grandes greves de 79 e 80, eu costumava matar aula. Matar aula para ir ver greve. Né? Eu olho aquilo assim, bem jovem, 16, 17 anos, né? Eu me transportava para um livro que eu havia lido, né? Que era Os Miseráveis, um clássico da literatura, do Vitor Hugo. Eu tinha lido com 12 anos de idade. Né? Então, eu me sentia no meio de uma revolução. Né? O cheiro do gás lacrimogêneo era algo que, ao invés de me assustar, aquilo instigava a adrenalina, né? e o ódio aos opressores. O Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, para mim, não é uma instituição estranha. Né? Eu acho que eu me identifico bastante, né, com talvez o sindicato mais politicamente mais importante desse país. Tá aí mais esse trecho aqui. Esse trecho me impressionou muito. Eu vou passar para o Carlos, mas eu só dizer o seguinte: essa coisa do cheiro, do gás lacrimogêneo, te instigar a ir para cima dos opressores, eu achei, além de poético, forte, potente, e acho que dá um samba, dá um punk, dá para fazer um monte de coisa com essa ideia aí. O Carlos, só dizer que o Lucas Barbit realmente teve de sair, ele deixou um abraço para todo mundo aqui. Obrigado, Lucas. Brilhante a presença dele aqui, o trabalho maravilhoso da dupla. E agora a gente vai para cima do Delane. Carlinhos, passo para você. Oi, Delane. Olha só, cara, essas conversas sobre filme entre diretor e personagem de um documentário, assim, geralmente são muito de afagos recíprocos, elogios mútuos, etc. e tal, né? A gente nunca fala do que rolou de estranho, né? Eu queria saber, assim, não teve nada que o Mal disse assim, e grossasse a voz para dizer: isso não vai ser filmado, isso não vai entrar no filme, porra. Entendeu? Não teve nada disso. Como é que foi essa relação, de verdade, sinceramente? Para os dois a pergunta vale. Cara, assim, para falar a verdade, é muito louco isso, porque não foi também tão simples eu tomar essa decisão de falar com o Mal, né? Porque, assim, eu não conhecia, né, o Mal e tudo mais, e eu tinha uma ideia, assim, que realmente acontece real, né? Porque o Mal é real, é aquilo que vocês vão ver no filme, é a vida dele mesmo. Assim, ele é muito dedicado mesmo, muito dedicado à luta, à causa. E o cara estudou isso a vida inteira, você vai ver no filme que é muito tempo. Mas a gente teve momentos em que a gente se perguntou muito, eu e o Lucas, né, se valia a pena a gente colocar na montagem, mas foi uma coisa mais entre a gente. Com o Mal,
A gente nunca teve problema nenhum, porque ele é isso mesmo, ele é autêntico, ele é a pessoa que a gente tinha uma ideia. Eu na verdade, tinha uma ideia, mas eu achei que, convivendo com ele era muito mais real do que o que eu pensava, né? Porque ele é muito dedicado a isso, né? Sei lá, assim, as pessoas podem até perguntar, ah, você não mostrou outras coisas da vida íntima dele? Então, cara, mas aí a vida íntima dele é essa. Ele fica o tempo inteiro no ativismo, o tempo inteiro. O cara é 24 horas assim, sabe? Eu não vi o Mal fazendo outra coisa. Até na conversa de bar com os amigos dele é sobre política e enfim, a política é vida, né? Mas a gente teve um momento, assim, tem uma certa confusão com o nome do Garotos Podres, porque houve o racha e a banda, de certa forma, uma parte dos integrantes que levaram o nome antes do Mal retomar, inclusive eles tinham até recebido apelido de Coxinhas Podres, enfim, os caras meio que pularam para o outro lado e meio que estava queimando o nome da banda, né? O Mal estava nesse período tocando com outro nome, né? Como ele fala que é o nome secreto dele. E nesse momento, assim, a gente ficou se perguntando assim se... E outras polêmicas também, né? Que envolvem um monte de confusão histórica e porque, por exemplo, não existia internet, então as pessoas criaram um mito. Eu lembro que em Fortaleza eu escutava isso, ah, que os caras são neonazistas, são carecas, são skinhead. Eu mesmo, quando era moleque, assim, lá em Fortaleza, a gente não tinha essas informações, né? Mas a gente via pela imprensa. Então, skinhead era ligado... Hoje eu sei que o skinhead, na verdade, é um movimento interracial, progressista e tal, que foi deturpado nos anos 80 por causa de um acidente, enfim... A mídia acabou criando que o skinhead... Na verdade, o bonehead, né, que é esse careca de direita, fascista, que acho que os skinheads chamam de bonehead, né? Mas, na verdade, o skinhead surge com uma inspiração com os negros jamaicanos da Inglaterra, né, e os jovens brancos operários se juntam e fazem um som que é ska, com uma letra progressista... Enfim, mas aí em um determinado momento a imprensa começa a confundir o movimento todo, e aí a gente ficou se perguntando se a gente entrava nesse jogo dessa polêmica, sabe? Se a gente colocava o Mal para explicar. Inclusive, a gente entrevistou o Mal, ele foi super generoso, paciente de explicar tudo isso historicamente sobre os skinheads, sobre uma música do Garotos Podres que é muito polêmica. Enfim, essa polêmica de que o Garotos Podres era uma banda careca de direita e que o skinhead é uma coisa neonazista, né? Enfim, essa polêmica a gente cortou do filme, porque não precisa. Você vê o filme, você não tem como assim, pensar que um cara como o Mal ou Garotos Podres tem alguma relação com fascismo ou com alguma coisa. Então, a gente só teve esse momento mais entre eu e o Lucas na montagem, que a gente ficou muito nessa... Porque é como o Lucas falou... A gente teve um problema danado na montagem, porque era muita coisa, e a gente estava com muito medo de ficar entrando só na música. A gente queria que fosse um filme político, porque a origem do filme, tanto para a gente como para o Mal, era de ser um filme político, né? Não necessariamente panfletário, mas um filme que falasse muito claro sobre isso, né? Sobre ativismo, né? Sobre... Da sua forma, né? Como o Mal falou, né? Se eu não sei atirar, mas eu sei, sei lá, me deitar no chão, no tanque, na frente de um tanque, né? Colocar meu corpo ali na frente, né? Então, a gente estava querendo muito dar ênfase a isso, né? E não ficar nessa discussão. Então, a gente acabou que cortou toda essa parte do filme sobre a separação da banda, sobre essas polêmicas de uma parte dos integrantes terem acabado se tornando conservadores... essa polêmica também dos skinheads, a gente cortou tudo isso porque não havia necessidade, né? Você assiste o filme e não precisa desse, claro. desse adendo, né? Claro. Perfeitamente. Aliás, essa coisa de bandas se separarem, não sei o que, em função político-ideológica, acabou acontecendo com alguma frequência no Brasil nesses últimos anos bicudos. Aí, o caso do Boca certeza. Livre é emblemático. Aliás, eu queria. Eu tô até vou trazer o Zé Renato aqui para a gente falar sobre isso.
porque agora o Brasil também está confluindo, né? A gente passa, né, um ciclo de... Imagina, a gente está falando hoje, Carlos, Delane, mal povo aqui que está aqui, de nazismo, de, sabe? É uma loucura entrar esse item no debate do Brasil de maneira tão forte. Agora, é porque a gente foi um pouco ingênuo, né? O Brasil tem esse lado que é tenebroso, mesmo que o Bolsonaro é essa ponta do iceberg, né, terrível. Eu vou passar para o Mal, Carlos, se você quiser, enfim, trazer alguma coisa a mais, mas eu queria que o Mal falasse do cheiro do gás lacrimogênio, que eu achei fantástico. Eu estou até querendo cheirar o gás lacrimogênio agora também, viu? É sério, né? Porque é assim que a coisa começa. Porque isso foi nos anos 70, 80, né, Mal? O cheiro tem essa coisa da memória mesmo, né? Se você sentiu o cheiro do gás lacrimogênio hoje, então você vai para cima do cara. É pro cheiro. Tipo assim, a primeira vez que eu senti esse cheiro do gás lacrimogênio foi na greve do estudante de 77. Depois, em 79, 80, na greve dos metalúrgicos, numa situação em que você está profundamente indignado com a violência do Estado contra os trabalhadores. Tá? Então, de alguma forma, parece que esse cheiro, ao invés de intimidar, parece que ele excita. Tá? Porque você está numa situação de indignação, parece que a adrenalina flora. Né? É quase que um chamado à luta, digamos assim. Né? É como antigamente, na época da pólvora negra, né? A fumaça da pólvora negra no meio do combate. Eu me lembro, por exemplo, aqui na Igreja Matriz de São Bernardo, quando o Sindicato dos Metalúrgicos estava sob intervenção, a Assembleia foi proibido a Assembleia no Vila Euclides, no estádio, eles fizeram a Assembleia dentro da igreja, porque a polícia não invadiria. E em frente à igreja foi feita uma barricada. Né? Eu estava ali na esquina da Igreja Matriz, quando chega a polícia de choque com os blindados da polícia de choque, Tatuzão, derruba as barricadas e começa a jogar gás lacrimogêneo. Eu vejo barricada, tal. É aquilo que eu lembrei, né? Eu lembro das cenas do livro Os Miseráveis, do Victor Hugo, né? da luta de barricadas. Quer dizer, eu assisti aquilo extasiado, tipo, estou numa revolução, né? Lógico que era um exagero da minha imaginação de adolescente, né? Mas são lembranças que marcam a minha história. Né? Deixa eu emendar uma questão aqui para o Mal. Mal, acho que você desfaz, não sei se o Delane concorda comigo, o Conde também, você desfaz uma série de estereótipos, né? Assim, de que o punk é o cara que é anárquico, desorganizado, que leva uma vida... louca, né? E que o intelectual, o militante, o ativista ou o intelectual, não vai para um palco urrar daquele jeito como você faz diante daquela plateia doida dos teus shows. Então, como é que é essa história? Assim, isso é uma coisa que eu, no filme, eu fiquei ainda procurando um pouco mais. Como é que você concilia isso? Um punk não precisa ter uma vida, um artista punk não precisa ter uma vida punk, não é verdade? E como é que você concilia, como é que esses lados convivem na sua cabeça? Você muda o figurino e você é outra pessoa? Ou é a mesma pessoa que... Como é que é isso? Bem, então, eu acho assim que, em primeiro lugar, a questão do estereótipo. Eu acho que nada representa mais a distorção da realidade do que os estereótipos. Se nós formos pegar a maior parte dos músicos das bandas punks, sei lá, João Gordo, do Ratos de Porão, etc., nós vamos ver que são pessoas que não têm muito a ver com o estereótipo. O João Gordo é uma pessoa boníssima,
Né? É, muitas vezes, quem não conhece pensa que o cara é louco, etc. Não, o João Gordo é uma pessoa extremamente consciente politicamente, é uma pessoa assim, que eu gosto muito. Então, em primeiro lugar, essa questão do estereótipo do punk, né? Ele é uma forçação de barra. Né? Em segundo lugar, essa questão das faces do mal, né? Como é que você pergunta, como é que você assume esses papéis diferentes? Eu assumo esses papéis diferentes com uma tranquilidade de ser apenas eu mesmo. Né? Então, por exemplo, eu vou trabalhar, eu vou dar aula. Então, ali eu desempenho o papel de professor. Tá? Inclusive, eu pouco comento sobre música. Tal. Às vezes, os alunos até estranham. Né? Eu me preocupo em estar trabalhando os conteúdos de história, etc. Tal. Eu vou fazer show. Né? Eu acho que eu trago um pouco da sala de aula para o show. Delane talvez tenha observado isso. Né? Muitas vezes, nos comentários, entre uma música e outra, é quase que uma intervenção, quase que uma pequena aula, explicando o contexto da música. Alguém aqui no comentário falou isso ainda há pouco, dizendo que no início do show você dá uma pequena aula de história. Digamos assim, quem gosta de história, o Delane também deve ter observado isso, quem gosta de história, de política e tal, quando na sua hora de lazer, quando vai para o boteco, encontra os amigos, vai falar sobre o quê? Sobre história, sobre política. Né? Então, de alguma forma, a gente acaba respirando, né, essa atmosfera que é história e política e música. A gente acaba respirando essa atmosfera e transparecendo isso em todos os momentos. Com exceção quando eu estou em sala de aula, que eu sou professor mesmo, né? O resto do tempo eu sou músico, professor e mal, tudo ao mesmo tempo. Ou seja, não chega a ser aquela coisa de Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Embora... Muito legal. Ô Carlos, eu vou para o bate-papo aqui, tá. Mas está gostoso esse papo, né? Eu estou tomando aqui a minha... O que você está tomando, Mal? É um chimarrão? O que que é? Deixa eu ligar seu microfone aqui. Peraí. É você que tem que ligar. Tererê. Tererê? É que é erva mate, só que, que nem o chimarrão, só que em vez de ser quente, é frio. É frio? É bom, é? É bom porque tem... Eu vou começar a tomar isso, rapaz. Tem cafeína, então é que nem tomar um café. Deixa eu aproveitar agora. Vamos fazer um intermezzo aqui, descontraído na live. Me diz uma coisa. Por que essa implicância com o Papai Noel, Omar? O que o Papai Noel fez para você, rapaz? Papai Noel, velho batuta. Conta essa história, que é um dos hits do Garotos Podres, né? Vamos entrar no capítulo dos traumas de infância. Traumas de... Fala do Papai Noel. O Mal, ele vai dar uma resposta violenta, quer ver? Não, pior que não. A minha resposta é tranquila. Desde criança, eu achava que o Natal era um momento em que as diferenças sociais eram bastante explícitas. Né? Aquela coisa, o filho do menino rico que ganha presentes caros, o filho do pai pobre que não ganha nada ou ganha um presente muito simples... Então, a injustiça social ele era presente. Eu via isso desde criança. Então, lembro, no começo de 82, na época que estava começando com o Garotos Podres, tinha um pessoal conhecido meu que era que fazia teatro amador. Né? Eles moravam num bairro que é o Jardim Zaira, em Mauá, né? E é um bairro onde morou o Betinho, irmão do Enfio, né? da campanha contra a fome, etc. Tal. E o Betinho ele organizou a esquerda no bairro. Ele era da Ação Popular tal, e no meio do pessoal da Ação Popular tinha muita gente que era ligado ao teatro. Então, eu conheci o pessoal mais jovem do que essa geração do Betinho, que fazia teatro amador.
E no início eu pensei essa ideia de Papai Noel como uma espécie de uma pequena peça de teatro. Não virou, né, essa pequena tipo de criança sequestrando o Papai Noel, etc. Tal. Não virou a peça de teatro, mas acabou virando uma música com uma letra bastante simples e singela, né, e que, em termos de Garotos Podres, né, se tornou uma música, talvez a música mais conhecida da banda. Né? É uma música quase tão conhecida como Atirei o Pau no Gato, no cancioneiro popular. Né? E é interessante que, originalmente, era Papai Noel FDP, né? Mas pode falar, na época, filho da puta, aqui não tem problema. O Papai Noel, filho da puta, só que na época ainda havia a censura, né? O Departamento de Censura da Polícia Federal, daí nós mudamos para Velho Batuta, o que para nós ficou muito legal, porque ficou engraçado, não tirou o sentido da música e burlou a censura. Então, essa é a história da música. É incrível isso. E assim, deixa eu falar, ô Carlos, Delane, ninguém tira o mal do sério? Olha que coisa incrível. Ele tem essa calma, essa tranquilidade, essa paciência chinesa. Tem gente que perguntou aqui se o mal é maoísta, né? Se ele é maoísta. Agora, assim, deixa eu só ler a letra aqui do Papai Noel. Papai Noel, Velho Batuta. Rejeita os miseráveis, eu quero matá-lo, aquele porco capitalista. É bom demais isso, puxa vida, é poético. Carlinhos, vamos esticar esse bloco aqui que está gostoso. Delane, também para o Delane eu dizer o seguinte: tem alguma pergunta que você queria fazer, gostaria de fazer para o Mal, que você não fez? Assim, tudo que você queria perguntar para o Mal e nunca teve coragem de perguntar. Vamos tirar o Mal do sério, gente. Ele não sai do sério. Quem vai? Para falar a verdade, inclusive no filme, no final do filme, né, meio que spoiler, várias coisas tiram o mal do sério, cara. Inclusive quando o Bolsonaro ganhou, ele ficou verdade, completamente alterado, cara. Assim, inclusive, a gente estava fazendo a cobertura do Pior Que Antes, e ele estava super, super mexido, cara. Eu lembro que o Mal ficou realmente... Todos nós ficamos, né? A gente ficou sem chão, né, cara? Sem chão. E isso, com certeza, e outras coisas desse tipo tiram o Mal do sério, né? Assim, é porque ele agora tá entre amigos aqui, entre pessoas queridas, mas o Mal, ele... Não, ele tem, fica tem uma muito, cena muito... Realmente que ele fica... É. Tem uma frase dele que eu anotei aqui, deixa eu ver se está aqui. Que é tão bacana, ele fala: os caras vão ter que me matar. Exatamente. Mas eu vou morrer defendendo o ser humano. Exatamente. Lindo isso. Mas então, exatamente, você vê que até assim ele traz uma doçura ali, né? Carlinhos, você não quer, cara, você não quer fazer uma... Não, eu fiquei curioso assim, de saber, Mal, os Garotos Podres, né, nessa fase agora maoísta, digamos assim, né? Vocês alguma vez sofreram alguma agressão da direita? Vocês foram ameaçados de alguma maneira, sofreram algum tipo de agressão? Mal, tem que acionar a voz, queridão. O tipo de agressão que a gente sofre é aquela agressão cotidiana de rede social. Né? Mas assim, que não dá para, digamos assim, levar muito a sério. As pessoas dão a importância àquilo que acham importante. Né? Então, para nós, a gente continua na luta e esse tipo de agressão a gente simplesmente ignora. Né? Tá. É isso. Eu imaginei que seria assim também, nesse quesito aí. Eu vou trazer mais comentários, a gente vai trazer mais um trecho do filme também. Olha, Johannes Obers. Hoje tem espaço para o punk, como mudou a cena aí no Brasil nesses últimos... Ele pergunta. Hoje tem espaço para o punk, como mudou a cena aí no Brasil nesses últimos tempos? Saudade da juventude no interior de Patos de Minas, onde caiu o meteoro. Nos tempos era metaleiro. Punk fui ser depois na Europa. Obrigado, Johannes. Bom, depois a gente fala da cena, o Mal vai falar aqui. Léo, grande Carmatos, está aqui, celebrando o nosso querido Carlinhos aqui. Cadu Castro.
Sou do ABC e me orgulho muito do Garotos Podres. Hoje, uma referência para todo mundo. A primeira que vi ao vivo. Meu primeiro vinil, Professor Mal, total respeito à sua história. É, Luiz Wagner, Mal e Garotos Podres foram minha doutrinação. Hahaha. Adolescência inteira e sempre. Inspiração para lutar. Max Pinho está aqui, foi aquela mensagem que o Mal citou, né? É, no vídeo aparecem algumas cenas dos sindicatos metalúrgicos do ABC. Se pudesse pedir para o Mal falar dos shows do Garotos Podres no sindicato, que aconteceu no início da carreira, e por último, 2019. É o de 83 que você falou, né, Mal? Esse show, né? Ciúmes. Exato, 83. O que eu mais gostava nos shows era que no começo o Mal dava uma pequena aula de história. Isso que o Carlinhos citou aqui, que falava contra os fascistas e todos quietos, ouvindo com atenção, depois o pau comia. Sou nostálgica, época boa. Tá lindo o bate-papo aqui, obrigado, gente. É, vamos para mais um trecho desse filme As Faces do Mal? Vamos lá? Vamos, que aí a gente fala um pouco da banda, né? Fala da banda, exatamente. Esse é o trecho agora que a gente vai mostrar aqui. Vamos lá. Legal. Como todo mundo sabe, né? Garotos Podres teve muitos problemas de natureza política, né? Aliás, em grande medida, o racha da banda é em função de divergências de natureza política. E o pessoal que está no Garotos agora é o pessoal mais fechado, né? Nessa questão política. Né? Há uma sintonia maior. O que significa que o Garotos Podres hoje é um partido político? Não. Né? Mas tem algumas questões que para nós são fundamentais. Então, pelo menos você ser contra o fascismo, contra a direita, contra a barbárie, ser contra o racismo. Né? Então isso faz, digamos assim, esse programa mínimo, né? Que faz parte de ser um garoto podre, digamos assim, ser membro de uma banda chamada Garotos Podres. Né? Opa, tá aqui, quase me perdi aqui no final. Vocês estão vendo que há uma preocupação da continuidade, né, do figurino entre a cena do filme e o Mal agora, com a mesma camisa. Então você vê que nós estamos todos aqui muito preocupados, né, com a parte técnica, né, da continuidade. Diga, Carlos, você tem a curiosidade, você tinha separado essa pergunta sobre a separação da banda e tudo mais. Eu acho que é bacana. Talvez isso é um dos pontos do filme que desperta a nossa curiosidade. É uma curiosidade talvez um tanto mórbida, né? Mas talvez o Mal pudesse comentar um pouquinho mais sobre esse momento do racha, como é que você reagiu e superou isso, e como os garotos estão hoje, né? Eu acho que são uma transição aí curiosa, foram vários anos, né, que ficou entre o racha e a volta dos garotos, né, com o nome Garotos Podres. Você pode contar um pouquinho mais dessa história para a gente? Bem, em primeiro lugar, vou falar um pouco do contexto. Né? Então, nós temos um contexto que é muito comum, não só em relação aos músicos do Garotos Podres ou do punk rock, mas dos músicos em geral, que é essa questão de, muitas vezes, o cara, quando é jovem, ele é incendiário, e depois que fica velho, acaba entrando para o corpo de bombeiros. Né? Então, nós temos algumas personalidades do rock nacional, de pessoas que tinham uma postura e uma imagem contestatória, uma imagem mais progressista, e depois aderem à direita. Né? Então, por exemplo, tem o pessoal tipo Lobão e etc. Né? Então, eu acho que tem um pouco essa lógica, e também a lógica dessa pequena burguesia que o próprio Hobsbawm, né, ele na era do Capital, né, ele coloca que como que é permitido que os jovens de famílias burguesas cometam loucuras políticas e sexuais, etc., durante a juventude, e depois, desde que quando se tornem velhos, voltem ao seio da família burguesa. Né? Então, eu acho que, primeiro, tem esse contexto. Em segundo lugar, nós temos um contexto específico do Brasil,
que foi esse contexto de a partir de 2012, 2013, ou até antes, né? Ainda na época do Mensalão, em que a mídia burguesa começa a fazer uma intensa campanha contra a esquerda, né? A ponto de, por exemplo, aqui no Brasil, ser de esquerda ou ser do PT acabou se tornando algo muito parecido como ser um judeu na Alemanha nazista, né? Por exemplo, nós temos casos, por exemplo, aqui no Brasil, na Avenida Paulista, uma moça que foi no supermercado, amarrou o cachorrinho na porta, daí houve o cachorrinho grunhindo, porque estava um grandalhão, né, de camisa verde e amarela lá, estrangulando o cachorro. Por quê? Porque o cachorro estava com uma camisa, uma roupinha vermelha. Houve a época, 2016, em 2016, pessoas que foram agredidas na rua por estarem com uma camisa vermelha. Em Porto Alegre, a mãe de uma menina de 2 anos de idade, a médica pediatra, se recusou a atender a menina porque sabia que a mãe era petista. Então, a mídia burguesa, para derrubar a Dilma do poder, ela insuflou o ódio, né? Um ódio institucionalizado. Né? E esse ódio que foi dirigido contra a esquerda foi que articulou, o que possibilitou o golpe contra a Dilma em 2016, a prisão do Lula e a eleição do Bolsonaro. Digamos assim, o ódio é muito interessante, porque o PSDB, que representa uma direita liberal, né, ela participou dessa disseminação do ódio. Só que quem se beneficiou foi a extrema-direita, foram os fascistas, porque os fascistas se alimentam de ódio. O fascismo é o ódio instrumentalizado. Então, quando os candidatos da direita liberal xingavam o PT, quem ganhava votos não eram eles, era o Bolsonaro. Eles insuflaram o Bolsonaro. O Bolsonaro, ele chegou ao poder através desse ódio, né? E dentro desse panorama de polarização que foi fabricado no país, infelizmente, isso atingiu, digamos assim, muitas pessoas que eram progressistas e também músicos. Então, nos Garotos Podres, nós tivemos um problema, né, que parte dos integrantes começam a marchar com essa direita. Um desses ex-integrantes chegou a sair candidato a vereador em São Caetano do Sul, né, por um partido de extrema-direita, que na época o partido se chamava PEM, que virou Patriota 51, que é ligado ao Cabo Daciolo, que é ligado ao bolsonarismo. Então, isso levou a um rompimento na banda, né? E o rompimento levou a uma disputa pelo nome. Na banda se achou em duas, né? E a outra metade da banda saiu ligada ao antigo empresário e tal, saiu na frente usando o nome. Então, havia o risco de haver duas bandas com o mesmo nome. Em função disso, nós criamos uma identidade secreta para o Garotos Podres, que era um nome bem grande, assim, o Satânico Dr. Mal e os Espiões Secretos. Durante um tempo, nós usamos essa identidade secreta, até que a outra metade deu com burros na água, como a gente sabia que ia acontecer, parasse com as atividades. Né? Daí, aos poucos, fomos retornando. Né? E, de repente, eis que os serviços de inteligência do Ocidente capitalista descobriram que, na verdade, aquela inocente banda chamada o Satânico Dr. Mal e os Espiões Secretos e o Mal dos Garotos Podres eram
a mesma pessoa. Então, a partir de finalzinho de 2017, nós voltamos a usar o nome Garotos Podres, e agora, mais recentemente, conseguimos o registro de nome, que é uma forma, junto à NPI, que é uma forma de proteger o nome contra qualquer pessoa que queira usar o nome indevidamente. O Mauro, e agora vocês estão melhores ou piores do que antes? Olha, eu acho que nós estamos piores do que antes, porque há poucos anos atrás nós vivíamos sob um regime democrático, né? Uma democracia burguesa, mas progressista. E hoje nós estamos numa semi-ditadura, né? Nós estamos sendo governados por um governo totalmente maluco. Né? Então, eu acho que, infelizmente, nós estamos muito piores do que antes. Mas estamos na luta. Na luta. O pessoal perguntou aqui de onde vem o nome Garotos Podres. Você tem essa resposta aí fácil ou mal? Tem duas respostas. Uma é a verdadeira e outra é a anedota que nós criamos. A verdadeira é que, assim, uma banda precisa ter um nome, daí eu e o antigo guitarrista ficamos discutindo que nome ia ser, fizemos uma lista enorme, daí até que, vai esse mesmo. Né? É um nome ruim o suficiente, Garotos Podres. Agora, tem a anedota também. A anedota é a seguinte, que no início nós pensamos em Garotos Verdes. Daí nós fomos amadurecendo ideia, daí, Garotos Maduros, Garotos Maduros é um nome interessante. Daí a gente foi amadurecendo mais ainda a ideia, passou do ponto, acabou virando Garotos Podres. Gente, olha a cara do Delane, o Delane está se divertindo aqui. Tem a capa do seu segundo disco, eu acho completamente apaixonante. Está aqui, ó. Isso é bom demais, né, gente? Olha essa capa. Maravilhoso. Olha lá, o Mal é esse aqui de baixo, né? Que tá com a barbinha aqui, Mal. Quem são? Como é que é essa capa, Mal? Fala pra gente aqui. Quer dizer, como é que vocês bolaram isso? Então, na verdade, as capas dos primeiros discos dos Garotos, quem fazia era o antigo guitarrista, que é o Mauro, né? E o Mauro, ele era muito habilidoso. Ele havia feito curso técnico de publicidade e ele sabia trabalhar com fotolito, que na época não tinha computador. Né? Então, você tinha que montar o boneco lá com a capa, tirar fotolito, era tudo feito na unha. As letras você tinha que escrever e tal. Né? Então, o Mauro achou uma foto que ele achou num livro qualquer, que ele achou interessante, de dois bebezinhos de óculos. Daí ele dobrou as fotos, pintou o óculos, né? e bolou a capa. Né? Então, realmente, o Mauro ele tinha uma habilidade muito grande nessa parte de artes plásticas, etc. Tanto é que ele, mais tarde, foi ser tatuador. Né? Na época, já era tatuador e tatuador assim com bastante prestígio, né? Então, as capas dos Garotos era a obra do Mauro, que era... Eu estava pensando aqui que esse filme do Delane e do Barbie vai levar o Garotos Podres para outros lugares, assim, e vai popularizar, é uma coisa... Estou imaginando um momento muito bacana. Eu queria perguntar para o Delane... falar um pouquinho de política, Delane, porque você é um cara, você tem toda uma história também, você falou aqui no começo para a gente, enfim, da tua formação e tal. Como é que você está sentindo esse momento do Brasil em que a gente está... Acho que é irreversível agora que a gente saia desse pesadelo, né? Acho que não tem mais o que fazer, digamos assim. Não tem como haver um outro golpe, eu acho que é um pouco demais, né? De qualquer maneira, a gente não pode subestimar também aqui as coisas no Brasil. Mas eu queria ouvir um pouco essa... Não podemos baixar a guarda, não podemos baixar a guarda, né? Não podemos baixar a guarda. Fala pra gente, Delane, porque isso tá no seu cinema também, né? Tá. Eu acho assim, que é como você falou, eu tô nessa também expectativa que é irreversível a mudança, mas, infelizmente, a mudança ela só vai ser por causa da economia, e por causa do Covid, cara, assim, porque, no fundo, assim, é provável que até gente, sei lá, homofóbica, sexista, enfim,
a pior coisa do mundo, vote no Lula só por questão econômica, sabe? Não por uma mudança também humana, social, sabe? O que a gente vai ver de mudança agora é provavelmente econômica. Você vai ver as matérias, por exemplo, dos jornais e da imprensa de direita, eles falam do Lula agora de uma forma suavizada, apoiando, entre aspas, porque assim, a economia vai melhorar se o Lula... O mercado está apoiando, né? O mercado está apoiando. Exato. É. Isso é tristeza, porque no fundo, cara, assim, o que foi revelador para a gente nesse momento de polarização no mundo, porque a gente fala do Brasil, mas foi uma coisa que aconteceu no mundo, cara, assim, foi uma loucura. É que a gente descobriu, assim, que, como aconteceu em vários outros momentos da história, esses momentos de polarização mais extremas, né, que as pessoas começam a se rebelar. Então, a gente descobriu que a gente está num mundo que uma grande parte da população mundial é tudo de ruim, né? É racista, é sexista, é homofóbica, é cheia dessas questões, né? E no meio disso tudo, assim, claro que a gente está vivendo extremo, né? Mas antes essas pessoas estavam aí já, sabe? Só que com piadinha, né? Com aquela coisa que a gente ainda... Até a gente também, assim, será que o cara falou isso mesmo, sabe? E agora a gente viu que essas pessoas, elas, sei lá, de certa forma, elas sentiram a vontade para revelar suas caras. Isso foi bom para um lado, mas... E às vezes estão muito próximas da gente, né? E às vezes estão muito próximas. Muito próximas. E assustador como não só nesse aspecto, tá? Assim, é político no sentido esquerda, direita, progressista e conservador, mas também no sentido humano também. Inclusive dentro da esquerda também, né, questões que a gente começar a aflorar, não só políticas, assim. É político, tudo é político. Mas eu falo também em pequenas questões mesmo, como atos mesmo, né? Por exemplo, machismo, homofobia, sexismo, né? Dentro do próprio movimento. Então, assim, essas coisas afloraram em todos os aspectos, não só a esquerda e a direita. A polarização aconteceu de várias formas, né? E as pessoas ainda ficam putas, né? Que foram canceladas, né? Ah, é desumano. É desumano que essa pessoa fala sobre nazismo, né? Sei lá, não tinha que ser cancelada, tinha que ser presa, né? Claro. Assim, tinha que ser presa. E outra, assim, ser proibida de trabalhar, sumir, tinha que ser cancelado de verdade, porque falar de uma coisa, uma atrocidade, sabe? Uma coisa que matou milhões de pessoas, centenas de pessoas, enfim. Ô Mal, deixa eu avançar aqui. A gente tem mais um trecho do filme. Dá tempo aqui para a gente fazer esse trabalho. Eu queria que você comentasse essa fala do Delany, porque eu acho importante... Você sabe que ontem eu entrevistei o Rogério Skylab, que vocês conhecem, que é uma figura também fantástica, grande músico, grande intelectual também, e ele estava dizendo o seguinte, quer dizer, a sociedade brasileira ela está respondendo com força a toda essa gama de atrocidades que tomou conta daqui. Você acha isso mal? Eu queria que você comentasse um pouquinho aí a fala do Delany e a sua visão desse momento no país. Olha, Conde, eu concordo com você e com o Skylab, né? Eu acho que, bem ou mal, a sociedade brasileira está reagindo à situação em que nós estamos vivendo. Nós tivemos dois golpes em 2016 e 2018. O primeiro golpe depôs a presidenta Dilma, o segundo golpe impediu a eleição do Lula, né? Impôs no poder o atual presidente. Né? E o que aconteceu com o país, o que aconteceu com o povo? Além da questão da pandemia, que já é um problema à parte, né? Nós temos um problema muito sério em termos de como o governo trabalhou com essa crise. Então, são mais de 600 mil mortos, mais de 15 milhões de desempregados, né? Perda de direitos trabalhistas com a reforma trabalhista, perda de direitos previdenciários, ou seja,
os trabalhadores brasileiros perderam. Agora, e o que é muito interessante, que a própria burguesia deu com os burros na água e está se apercebendo disso. A burguesia brasileira financiou o golpe, né? Em conluio com o capital internacional, fez de tudo para entregar o pré-sal para os gringos, etc. Tal. E hoje, essa burguesia brasileira está percebendo que o Brasil não cresce, que a tendência do país é crescer a miséria, trabalhador miserável não consome, desempregado não consome, né? Ou seja, a economia não se movimenta. E tanto é que parte dessa burguesia começa a ver o Lula talvez como uma solução, né? Devido às políticas econômicas do governo Lula, talvez baseadas um pouco no keynesianismo, etc., que as suas políticas contracíclicas, etc. Ou seja, tudo indica que essa fase mais reacionária vai passar. Né? Não que a direita fascista vá desaparecer, mas ela está perdendo espaço. Né? Isso daí a gente percebe na mídia, a gente percebe nas redes sociais que essa esquerda, essa direita fascista está perdendo o espaço. Né? E é muito interessante que agora as pessoas descobrem que havia nazismo, que tem pessoas que defendem o nazismo, só que, puxa, o que essas pessoas faziam em 2016 quando colocavam bonecos da Dilma e do Lula pendurados em pontes, e a polícia protegendo esses manifestantes de extrema-direita? Né? Então, agora as pessoas ficam chocadas de pessoas defendendo o nazismo. Né? Na verdade, isso daí foi algo que foi implementado. O ovo da serpente está lá atrás, nessa campanha da burguesia brasileira contra a esquerda no poder. Né? E agora, o que nós devemos ter em conta é o seguinte, que nós só vamos sair dessa com muito custo e muita mobilização. O fascismo não se supera de uma maneira mágica. Ela vai custar muito suor da classe trabalhadora e empenho para lutar contra o fascismo. Não estou nem falando sangue, que eu não quero ver sangue, mas vamos falar suor do trabalhador que vai ter que lutar permanentemente para restabelecer direitos, ou seja, para a gente voltar na situação, entre aspas, ruim, que nós tínhamos na época do governo Dilma, nós vamos ter que lutar muito. Vamos ter que lutar muito para restabelecer os direitos trabalhistas, previdenciários, para o mínimo de políticas sociais. Ou seja, o Lula, se ele realmente vencer as eleições, esperamos que sim, em 2023, ele vai pegar o país muito, mas muito pior do que era em 2003. Certeza. Do primeiro governo Lula. Então, nós temos uma luta longa e árdua pela frente. Né? E o Delaney, que eu acho interessante que ele coloca, né, que além dessas questões políticas mais gerais, tem uma questão política mais na pauta, digamos assim, dos costumes, que muitos preconceitos muitas vezes existem, até mesmo no campo da esquerda. Né? Aquela coisa de piada homofóbica, ou piada muitas vezes racista, etc. Isso daí, há 20, 30 anos atrás, era uma coisa comum. Só que o que acontece? O tempo passa, o mundo muda, e nós vamos nos educando. Okay? Quem de nós nunca contou uma piada, por exemplo, homofóbica? Acho que todos nós. Né? Só que você fazer isso há 30 anos atrás é uma coisa, você fazer hoje é outra. Ou seja, o objetivo
da vida e da sociedade é que nós nos tornemos pessoas melhores. E, ao nos tornar pessoas melhores, significa que nós devemos extirpar esses preconceitos que existem na sociedade e que, muitas vezes, aderem ao nosso corpo como a pele, né, sobre a nossa carne. Então, nós temos que não apenas lutar contra esses preconceitos, mas combater esses preconceitos que estão arraigados em nós mesmos. Né? Então, acho, por isso que eu achei interessante o que o Delany comentou. Né? Então, nós temos uma luta longa, dura, árdua, né? Mas nós temos uma certeza: venceremos. Aqui o Taquio Antônio, aqui está dizendo, Conde, o Mal podia ser colunista do Brasil 247. Não, o Mal é ministro da cultura, eu já vou mais longe, né? Foi o primeiro ministro da cultura punk. Imagina esse discurso, essa doçura, essa clareza, essa lucidez. É, a gente tem muitos estereótipos também, quer dizer, o punk não é nada disso que a gente, em algum momento, também fantasiou aqui. Deixa eu trazer comentários do povo aqui, que está no bate-papo. Rufino Lopes, o Mal é uma figura notável, realmente, muito obrigado. Lelê Teles está aqui, o Mal é bom. Ele foi mais sintético aqui, o Mal é bom. Adorei. É, Jennifer Carrion, rola até uns namoros no bate-papo, tem coisas que só a Live do Conde faz por você. Olha só aí, cuidado, hein? Cuidado. É, Daniela Rocha Vieira, Mal é um punk fofo, visceral e fofo, adorei a live. Aí, então, tá vendo, né, Mal? Edmundo Gouveia, Condão, Garotos Podres foi e continuará sendo o início da consciência crítica na juventude de muitas gerações. Incrível isso aí. Precisa de uma biografia, precisa de um livro agora do Garotos Podres. Né? Bom Combate, Papai Noel, um clássico do cancioneiro popular do punk rock brasileiro. Salomé Lu, eu seria uma garota podre dentro dessa definição do Mal. Guerrilheiro Urbano, vivo o comunismo, morte ao capitalismo. Léo, Mal é zen, irresistível aqui, o pessoal é super criativo. Nada na naba. Como surgiu o nome Garotos Podres? Ele já falou aqui pra gente. Adriano Padilha, Mal é o maior letrista de rock de esquerda. Rapaz, que fantástico. Vamos para mais um trecho do filme? Vamos. Tá no jeito aqui. Vamos lá. O Carlinhos vai se surpreender agora, hein? Esse aqui não tava no script, ó. Ah, é? Capacete de cortiça, made in Vietnã, para fazer revolução em regiões tropicais. E e gorrinho de pele artificial do Exército Vermelho para fazer a revolução quando tá frio. Não fazer revolução sem ficar com resfriado. Vou colocar aqui, ó, um Mao Tse-tung aqui para irritar os reais. É, tá bom. É muito fofo, é muito bom. O Mal deu até uma saidinha lá, olha que fantástico essa. Fala, Carlinhos. Peraí, liga o microfone, querido. Esse é o outro lado, olha, é o lado entertainer. É o lado entertainer que nós não tínhamos ainda contemplado, né? Você tem o professor, você tem o militante, o ativista, você tem o músico e você tem o entertainer, o homem show, o cara é tudo, né? Que delícia, que delícia. Muito Mal. Legal esse. Como é que é o nome desse chapéu, ô Mal? Tem que ligar o... Eu acho que é chapka. Chapka? Até uma vez, que eu comprei em Berlim, em 95, poucos anos depois da queda do muro, né? E tinha feira que vendia várias coisas. Então, eu lembro uma vez que estava em casa, eu acabei amarrando aqui, né? E ficou nó cego. E estava calor, cara. Meu, deu um desespero que eu não conseguia desatar o nó, estava quase pegando uma
tesoura para cortar. Mas olha, um gorro de pele artificial, interessante, do exército, antigo exército soviético, e para baixar as orelhas, era proibido se tivesse uma temperatura acima de 20 graus negativos. Então, o soldado só podia baixar se tivesse abaixo de menos 20. Faz porque sentido, né, Carlinhos? Carlinhos, você não escolheu direito. Antes de passar para o... Fica com ele aí, fica com ele, tá bonito. Eu tô de gorro aqui, ó. Você faz um par comigo aqui. Eu vou arrumar um desse para mim. Antes de passar para o Carlos, que vai formular aí uma questão para esse bloco final aqui também, Delane, vai falar, todo mundo. Eu tô de olho nessa coleção de filme aí que tá aí atrás de você, viu, cara? Tá aparecendo aí, rapaz. Tá onde? É biblioteca ou é coleção de filme? Atrás de quem? De você. A minha? A de mim? É a minha estante. É uma estante de livros. Não, tá linda. Depois você vai me prestar um filme, hein? Não, essa, ali só tem livro. O filme tá tudo agora na internet. Eu te mando um link. o Carlos, fala pra gente. Esse trecho do filme, eu tinha até falado com você. Eu falei, não, esse aqui não vou mostrar. Tem um clima meio assim e tal. Mas durante a entrevista... Você sentiu que cabia, né? Eu falei... Cara, aquele é o mais incrível, porque é esse lado humano maravilhoso que o Mal está mostrando para a gente aqui. Então, eu passo para você aí, para você falar um pouquinho sobre isso e a gente fazer a roda aqui na sequência. Eu acho que é mais uma virtude do filme de ir revelando essas camadas, né? São camadas do Mal que vão se desfolhando, né? Já na primeira sequência do filme, que é aquela que você mostrou no início, que você corta de um show do Mal berrando no palco, para ele completamente sóbrio, sério, numa cátedra, falando sobre socialismo chinês, sobre socialismo cubano, etc. Então, esses cortes violentos que exprimem muito bem o que é a vida do Mal, né, o que é a personalidade dele, tão muito bem transados no filme, né? E esse é mais uma faceta, essa faceta do entertainer, do cara que gosta também de do camarada no melhor sentido da palavra. Né? Aquele chapéu vietnamita também é fantástico, né? É maravilhoso, de cortiça. Então é isso, o Mal é isso tudo, e eu acho que o filme passa muito bem essa coisa. Eu queria perguntar para o Delane, o filme passou em Tiradentes, e agora... O pessoal está cobrando aqui, quer ver o filme, viu? Pois é, as pessoas estão querendo saber como é que eles vão poder ver, quando, onde, já existe algum plano, alguma estimativa? A ideia... é que o filme, esse ano, a gente lança, tem esses pré-lançamentos, né, que a gente está pensando nos festivais. Vai ter agora uma exibição em março, eu só não tenho a data, mas no mês de março vai ter uma retrospectiva do meu trabalho no MAM, do Rio, e eles vão fazer online. E o filme do Mal vai ficar 48 horas online e vai passar também na sala de cinema do MAM. Então, fiquem atentos na programação do MAN em março. Ótimo. E vai estar o filme 48 horas e vai também estar na sala de cinema, lá do MAN. Vamos chamar a atenção. Eu tinha falado com o Barbie aqui, antes de entrar ao vivo, o Delane chegou depois, o Mal acho que também estava junto. Eu falei que poderia ver, a TVT poderia passar esse filme na TV aberta numa grande premiere, assim, uma coisa especial, a gente pode se reunir de novo. Acho ótimo. Depois passar. Acho ótimo. Depois podemos conversar sobre isso aí, porque seria bacana. Assim, a gente está tentando esse pré... Como todo estágio de um filme, né? A gente está nessa pré-lançamento em festivais. A gente está mandando para a gringa e para os festivais brasileiros. Mas a gente deu um prazo... Acho que daqui mais uns 2-3 meses, aqui no Brasil, a gente vai fazer um lançamento alternativo, né? Assim, umas salas de cinema mais independentes. A gente está com a ideia de fazer uma pré-estreia no Sindicato dos Bancários com o show do Garotos, um show comemorativo dos 40 anos da banda. Porque a ideia qual é? A ideia do filme era justamente lançar esse ano, tanto com pré-lançamento como lançamento, porque é os 40 anos da banda e também esse momento político, né? Então a ideia era, antes da eleição, a gente fazer um lançamento em algumas salas, e também a gente está aberto aí a convites aí, em ocupações,
em TVs independentes, enfim, a gente está aberto para exibir o filme de todos os jeitos. Assim. Não vai ter uma exibição isso, no... Perdão, continue, desculpa. Aí, paralelo a isso, a gente vai continuar na gringa tentando esses festivais de cinema lá fora, né, no exterior, só que caso, porque o que acontece hoje em dia com a produção digital, né, a produção é muito grande, né? Então, às vezes, os festivais, eles hoje em dia, como eles ficaram pequenos, né, não só no Brasil está vivendo esse problema da cultura, né, de ser atacada por esses conservadores, fascistas, enfim, não só no Brasil, né, cara, no mundo todo. Então, assim, grande parte dos grandes festivais, eles ficaram pequenos e eles recebem 3 mil inscrições, né? Então, assim, entrar no festival hoje é muito difícil, assim. Então, a gente pensou assim, bom, vamos tentar essa primeira etapa nos festivais de cinema, depois a gente vai começar a tentar, sei lá, sindicatos lá fora, aqui, ocupações, como é que chama? Festivais específicos de música, enfim, a gente vai atacar, a gente vai mandar o filme para tudo que é lugar. Quando o Bolsonaro for para a cadeia, o Sérgio Moro for para a cadeia também, você pode deixar o filme ser fazer uma sessão. Projeta na parede, eles, né? Na parede projeta da cadeia. O filme está lindo. O Carlos Alberto Matos é um dos críticos mais exigentes do mundo. E assim, Carlinha, o filme está lindo, né, Carlinhos? Está lindo, tá tão bacana, né? Super, super bem articulado e muito legal, muito legal. Com uma figura fantástica que está aqui com a gente. Enfim, nós temos. Tem que passar no sindicato metalúrgico, né? Tem que passar no sindicato. A gente vai fazer, a gente já está conversando com, inclusive, até com o Max, né, que é um parceiro nosso aí, e a gente está planejando essa ideia, né, de fazer a exibição do filme e um show da banda, a gente, inclusive, até gravar esse show para a gente lançar aí depois como o aniversário da banda. Mas eu queria falar só uma coisa, cara, uma coisa que esse filme me deixou muito, muito feliz, cara, foi a minha mãe, cara. A minha mãe assistiu esse filme, cara, e... Assim, posso falar que é o filme meu mais pop, assim, porque eu tenho um filme muito louco. Uhum. Mas, assim, o que eu achei bonito foi que ela comentou uma coisa linda, cara, que ela falou, nossa, como eu sou alienada, como é linda a história desse professor, como ele é incrível. E isso me emocionou muito, porque ela falou, eu quero saber mais sobre essa coisa toda, desse movimento social. Enfim, ela até confessa que não pôde... Tomara que ela não esteja vendo a live aí, para depois me estrangular. Mas ela falou assim, ah, na minha época... Enfim, eu tive uma tia que cometeu suicídio e minha avó ficou alucinada com as filhas dela e aí criou umas certas barreiras e ela não pôde participar dos movimentos sociais. E ela vendo o filme, ela ficou muito emocionada e se sentiu muito alienada e que queria entender mais e que aprendeu muito. E eu fiquei muito feliz. Para mim, assim, atingiu a minha mãe... Demais, fantástico, saca? Público-alvo total. Lindas histórias. Eu quero que o Mal feche assim, essa live aqui com a gente, mas antes eu passo para você, Carlos, e eu estou super feliz aqui, e realmente Mal é uma figura fantástica, grande artista, enfim, com uma dicção, uma presença, um engajamento, né? Uma história, um cara... E a gente está precisando muito disso, realmente encanta todos nós. Acho que esse aqui é o encanto também da mãe do Delane e tudo mais. É um filme que eu acho que vai ter uma história também muito bonita, como a história do Mal. Carlinhos, passo para você, depois o Mal fala. Não, bacana. É isso, estou super feliz de ter participado aqui, de estar ajudando a que esse filme apareça cada vez mais. Quero que vocês me mantenham informado sobre a carreira do filme para a gente continuar divulgando. E mais uma vez, encantado aqui com cada vez que eu vejo Mal agora, vi lá no debate Tiradentes, depois do filme. E é uma delícia ouvi-lo e saber que existe gente como você nesse país nos restitui um pouco de esperança. Muito legal. Mal, meu querido Mal, o mal é bom, viva o mal, faces do mal, tamo junto, querido Mal. Obrigado, viu? Bem, em primeiro lugar, novamente, eu que agradeço pela oportunidade de estar batendo papo com vocês aqui, né? E a audiência que está tendo a paciência de nos assistir, né?
Mas a mensagem que eu quero dizer é o seguinte, que o Delaney e o Lucas, eles foram capazes de compor uma obra, porque o discurso, no fundo, é o encadeamento das ideias que foi organizado pelo Delaney e pelo Lucas. Nesse filme, os dois grandes artistas, se assim pode se dizer, são os diretores, porque o discurso do diretor, né, ele está presente, o discurso político, né, na verdade, é muito deles. Digamos assim, a forma como você monta o filme, que você encadeia as imagens e encadeia principalmente as ideias, é que constrói a narrativa do filme. Então, nesse sentido, as grandes personalidades de importância desse filme, não sou eu, o biografado, mas aqueles que estavam por trás da câmera, né, o Delaney e o Lucas, que conseguiram compor uma obra que é extremamente importante para os dias que nós vivemos hoje. Nós vivemos num túnel, estamos procurando a luz do fim do túnel. Esperamos que esse filme nos ajude, né, a encontrar essa luz no fim do túnel. Por quê? No fundo, esse filme ele é um chamado à luta, é um chamado à resistência. Esse filme é um chamado a todos aqueles que estão resistindo contra as trevas da barbárie fascista, que sonham com uma sociedade minimamente justa, igualitária, né? Então, eu acho que esse é o recado que o filme traz. Então, eu novamente parabenizo o Delaney e o Lucas pelo belíssimo trabalho. Eles são os verdadeiros artistas desse filme, ok? Então, até mais, muito obrigado. Então, mal, mais uma vez um doce. Ah, depois de toda essa fala, Delaney, você aí dá sua despedida, o seu beijo para a gente aqui também, e parabéns. Ô, Conte, te agradecer muito pelo convite, é sempre massa a gente estar podendo divulgar esse filme. Hoje em dia está muito difícil a gente conseguir, assim, apesar de ter muitos espaços, né, ao mesmo tempo a gente tem ainda uma dificuldade de conseguir distribuir os filmes no Brasil, né? Enfim, e quero te agradecer muito por esse espaço, valeu demais, foi massa o bate-papo, e agradecer muito ao Mal, né, que, assim, ele é muito generoso, até nas palavras dele, sempre fala... Eu fico muito feliz que ele gostou do filme e foi uma coisa que era muito importante para mim e para o Lucas. A primeira pessoa, o primeiro espectador que a gente queria agradar mesmo era o Mal. E a gente tentou sempre seguir esse diálogo que a gente teve no começo, né, antes de fazer o filme, que era fazer um filme desse momento histórico do país, né, não só sobre ele, mas sobre a luta e sobre a resistência, né, sobre uma pessoa que ainda... acredita desde a sua juventude até hoje, ainda mantém as suas convicções, e é isso, assim, queria agradecer muito ao Mal pela generosidade, pela paciência, e foi lindo, foi massa conhecê-lo, pude recentemente ir para um show sem câmera, foi uma delícia, só fiquei lá, suei tudo, minha máscara estava podre, ficou podre, podre total. Máscaras podres, né? Total. E eu fiquei muito feliz de ir nesse show, porque eu nunca tinha ido para um show, apesar de ter gravado 3 anos shows do Garotos, eu nunca tinha ido num show. E foi muito emocionante, eu chorei muito, e para mim é muito emocionante ter a pessoa dele ter feito esse filme e ter conhecido um cara que eu, desde moleque, estava... na minha vida, e uma música que até hoje eu escuto, que é meu hino, né, que é o Rock Suburbia, eu fico emocionado. É a primeira vez, eu acho, que eu fiquei muito emocionado agora, porque eu pensei nisso, né? A gente acaba trabalhando, fazendo filme, e esquece que o Mal, ele tem uma importância muito grande na minha vida mesmo, assim, como artista, né? E como pessoa. E é isso. Agradecer a ele, a vocês, Carlinho, sempre dando a força para nós aí, brigadão. E é isso.
Vamos obrigado, Delane. Obrigado, muita... Carlos Alberto Matos, querido. Estava com saudade de você. Mal, valeu demais. Valeu todo mundo que acompanhou essa live histórica aqui. E vamos ver mais um pouquinho do filme. Vamos ver mais um pouquinho do Mal. Valeu, gente! Obrigado pela presença de todos, obrigado pelo convite, né? E agradecendo principalmente, tendo em vista 9 horas da manhã, para mim pelo menos é madrugada, 9 horas da madrugada, né? Bem, uma manhã fria como hoje, né? Então, todos vocês são bravos militantes pela história, combatentes da história, por estarem aqui participando desse debate de um tema muito importante que está relacionado a esse movimento geral, essa quase primavera dos povos que ocorre em 68, que é a grande revolução cultural proletária. Música